BBC 20.1, João Batista, categoria Elite. Barra de 20, anilha de 10 e anilha de 2,5. Outro lado lá, 10, 2,5 e a cordinha lá. Sempre que der um minuto. Tirei a garrafa. Hã? Tira a garrafa dele. Tirar? É. Por quê? Porque tá mostrando a propaganda da roupa. Vai que dá. Sei lá. Isso. Esse cara é burpe, sei lá. Vai saber, meu filho. A gente... Pode? Foi. Um, dois, três. Três, quatro, cinco, seis. Um minuto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dois minutos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Três minutos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14, 15. Top, hein, João? Top, top. Bora.
4 minutos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, doze, quinze, 16, 17, 18. Boa. Bora. Cinco minutos. Cinco e 16. 5:20 agora. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Boa, 6 minutos. Bora. Bora, 30 segundos, vai, João. Bate o louco. Para não. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bora, 15. 10 segundos, vai. 5. Foi. Puxei. Valeu. Alto. Tá bom. Puxa, pai. Força. Aí. Valeu. Ai. Ai. Você é louco. Ai. Bom. Faz quantas, né? A saúde. 18. Top. Caralho. Quadríceps. Caralho, bicho. Tu tava fazendo em 1 minuto e meio. Até eu acho que uns 12, 15, 15 tu ainda fez, amigo, comigo. Tu é doido, pô. Mais rápido que esse daí, só mesmo. É. Mais rápido que só quem acelerou no overhead. É. Aí, deixa pra ele, meu. É. Que esse...